dormia. Quando enchia a cara, o cavalo levava no quartel. Direitinho. Ele dava patrulha, mas não dava patrulha no morro, não. Ele abandonava lá o posto dele, ia pro morro beber cano e tocar cavalinho. Aí quando foi um dia, ele esqueceu do cavalo, o cavalo deu no pé, foi embora pro quartel sozinho. Quando ele chegou, ele encontrou o cavalo lá. Eu almejava bem pouco, me sentia meio diferente. No rebanho único louco, acreditei que dentro de mim havia um potencial. Fechei com uma banca de louco, intertagna sem igual. Direcionei meu pensamento rumo ao inimigo. Minha tropa tá do meu lado, sistema fisto, jazigo. Quando me libertei de forma espiritual, indagando os meus problemas, será que tá tudo normal? Fumo ervas com odores que me deixam mais racional. Não tô individual, penso no meu coletivo, nos mano do dia a dia que se dispõe ao convívio. É só um salve, no mero intuito de agradecer. Mano Taylor, mó cara que eu não trombo você. Cola pra cá pra fazer um rolê, só para espairecer. Sair de a pé pra não esquecer as essências. Banca de 15, 20 louco que demonstra eficiência pra fugir de tudo que já vem agregado. Tem o dobro de revolta num país que nem é laico estado. Rimo com versos, na prosa me mostro bem adverso. Sou contrário ao seu eu, subjetivo ao seu ego. Me nego de entregar o jogo, um passo por vez, sem medalha, só tomando toco. Que mundo louco, bem foda de sobreviver. Ou aceita suas frustrações ou se dispõe a morrer. Eu que não vou cair de embalo no ponto do vigário. Cada escolha é um preço, se pá até o certo sai caro. Retardatário, se o papo é mídia, então não desperdiço o rec, nem perco tempo com o mic na mão. Minha evolução foi clara, só que não viu. Minha construção é mental, não é nem um pouco civil. Minha ideia é meu fuzil e ele anda sem trava. Pra MC talarico e o zoião que só atrasa. Cola no pique, se arrasta a veia real do movimento. Ele é pulsante e intenso, não é só de momento. Atento com que um sábio me disse. Esses B.O. essas biscate, explica a tua calvície. Cuidado com as palavras, com quem andas ao redor. Vim em busca do êxito e preparado pro pior. Não tô só nessa estrada, não tô sozinho. Conheci uma pá de louco que se unificaram ao meu caminho. Você consegue explicar como é que se dá esse negócio de compor música pra você, Cartola? Como é que vem a ideia de fazer? Olha, isso pra mim não é explicação. Eu não sei, a música eu acho que nasce assim espontaneamente. É uma coisa, é um dom que Deus nos dá, sabe? Não adianta a pessoa forçar, se não der pra coisa, não faz. Vários quilômetros percorrido com os mesmos pés. Não corre mais ou menos desde 2010. Acumulando o ideal e buscando a calmaria. Quando mostro os dentes, não é de simpatia, então sorria. Pra que melhor?